Fala, meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, fundos imobiliários dos conhecidos FIIs pagando mais que a nossa taxa Selic. Por quê? Olha aí como é que está na tela. Copom eleva a taxa Selic para 12,75% ao ano, maior patamar desde 2017, volta para mim. Tivemos um aumento da taxa Selic, a pretensão, a expectativa é que se tenha mais um aumento, até o final do ano, vamos ver como é que vai ficar. E aí chegou, em março, tiveram fundos imobiliários que pagaram até 1% ao mês para os investidores. Antes da gente falar desses fundos, que você quer saber, porque eu sei que você gosta da palavra dividendo, dá o seu like, meu amor. Por quê? Porque a gente adora vocês, a gente vem aqui com o conteúdo completo e vocês ajudam a reforçar esse vídeo. Que às vezes a plataforma não nos fortalece assim, né, Catochinho? É. Brasil? A gente depende de você, meu amor. E em março, o que a gente viu? Pelo menos 38 fundos imobiliários pagando por mês aproximadamente 1%. Claro que rentabilidade passada não significa o que se pode ganhar no futuro, mas os fundos imobiliários apanharam bastante. E a expectativa é que o ganho no futuro possa ser melhor. Então um melhor do que a rentabilidade passada. É a expectativa do que se pode ganhar no futuro. E sem enrolação vamos ao primeiro fundo que é ele, o VGHF11. Esse fundo tem se destacado nos últimos meses aí por liderar o maior pagamento, uns um maiores pagamentos de dividendos aí ó, no mês de fevereiro e março. Agora o que a gente quer saber nos últimos 12 meses quanto pagou esse fundo imobiliário? Pagou aproximadamente 16,94% maior dando uma lambada na taxa selic. Lembrando que ele é um fundo do tipo híbrido e na última distribuição ele pagou aproximadamente 1,1% no mês. Agora o que a gente quer saber? Coloca para mim, menininho, como é que é a evolução do pagamento de dividendos desse fundo? Olha o que a gente vê aí na tela. Olha só, o fundo ele tem uma evolução de taxa de retorno de dividendos mensal. A gente vê que ali né um retorno constante teve um pico Agora volta ali, mas continua sendo um, um percentual bacana de pagamento de dividendos. Volta para mim. Nós falamos que é um fundo híbrido. O que, que significa fundo híbrido? Pode investir em galpão, shopping, pode investir em laje, galpão. Então, híbrido, tá, gente? Lembra dessa, dessa palavra? É que pode investir em dois tipos, três tipos de setor. Às vezes, o fundo quer investir em shopping laje ou galpão em laje e tudo certo. Agora, tem pontos que são importantes para se avaliar num fundo. E tem que prestar atenção. Aquele fundo tem liquidez, ou seja, ele é bem negociado na bolsa. Aquele fundo não só o pagamento de dividendos. Aquele fundo tem mais imóveis. Onde estão localizados esses imóveis? São em boas regiões? Como é que está? Tá, tá com uma vacância grande? Ou seja, tá vazio? Né? Isso tudo faz diferença. Tem contrato longo ou contrato curto? Então, tem que prestar atenção. Todos esses pontos são muito importantes para escolher um fundo. Lembrando, mais uma vez, meu amor, não é recomendação de compra. Eu falo isso porque às vezes vem alguém aqui copiar. Não é para copiar? Porque você precisa estudar. A sua carteira é diferente da minha, que é diferente da do Catoche. Porque a do Catoche tá bombando. Tem dividendo ali, ó. Qualquer dia ele vai vir aqui. Catoche, se esse vídeo bater. Que o Catoche já fez aqui um vídeo comigo. Se esse vídeo bater 3 mil likes, menino de ouro, você vai ter que vir aqui gravar comigo de novo. Bate aí, dá seu like, 3 mil likes, curte o vídeo, curte de grátis. Vamos lá aos dados desse fundo. Coloca na tela, por favor. O que, que a gente vê? O fundo, o VGHF11, ele tem uma liquidez diária de R$ de 361.045, está com PVP de 1,05, teve um último rendimento aí de 13 centavos por cota e pagou nos últimos 12 meses um dividend de yield de 16,94% o que equivale a um retorno mensal de 1,41% volta para mim, que a gente sabe que os fundos imobiliários pagam uma espécie de aluguéis isentos de imposto de renda. E agora sim, o nosso segundo fundo imobiliário é ele, SPTW11, São Paulo Downtown. É um fundo do tipo de tijolo e seu foco é investir em lajes corporativas. Atualmente aí o fundo tem um único empreendimento que está na cidade de São Paulo. A inquilina do fundo é Atento, tá, gente? É uma empresa aí multinacional de Contact Center que até 2012 pertencia à Gigante Telefônica e que hoje é parte aí do grupo Ben Capital. Agora sim, vamos falar! Esse fundo tem um empreendimento. Veja aí na tela dados importantes desse fundo. Tem uma liquidez diária de 2.329, é muito pouca, na minha opinião, essa liquidez. Um PVP de 0,82, considerado barato por esse indicador, seu último rendimento foi de 40 centavos e pagou aí nos últimos 12 meses um dividend yield de 18,97%, o que equivale a um retorno mensal de 1,58%. Agora, volta para mim. O que me deixa atenta nesse fundo? Eu, Carol, tem um inquilino, tem um ativo e tá em um estado. Tem pouca liquidez, ou seja, é pouco negociado na bolsa. Então, pagou um dividendo alto? Pagou, mas eu olharia esses pontos que eu falei. Agora vamos ver o que a gente vê na tela sobre dividendos. Vamos olhar que é importante. Olha lá o que a gente percebe, né? A gente não pode só considerar o dividendo. Olha só, ele teve um pico ali de dividendo, mas o dividendo dele nunca teve esse pico, tá, gente? Olha lá, ele vinha numa constante ali bem mais baixo de pagamento de dividendos. E teve um pico, então a evolução da taxa de retorno volta para mim. Na minha opinião, é muito inconstante. Tem fundos, na minha visão, melhores, mas é um fundo para se estudar. Pelo dividendo de pagou muito bem. Mas será que é só isso para se avaliar? Antes de eu falar o terceiro fundo imobiliário, quer saber três fundos imobiliários para você investir agora? Fala assim, Carol, eu quero saber três fundos imobiliários para eu estudar. Para eu ter um relatório completaço para investir agora. Seguinte, a Nord Research, que é uma casa de análise muito boa, eu leio e confio nos relatórios, fez para você, meu amor, gratuitamente. É um relatório para você estudar? Eu não tem o tempo? Tem de ler o relatório na faixa. Está aqui na descrição. Clicou no link, você já vai ler e vai saber três fundos imobiliários para você estudar. Agora, meu amor, se você tá aqui, inscrito ou inscrita no canal, Criaturinha, vai aqui no sino, ativa, faz isso, ativa as notificações, meu amor. Que é para você vir ficar por dentro dos novos vídeos, para você receber esses novos vídeos. E você que é novo ou nova aqui, seja muito bem-vindo bem-vinda. Se inscreve, é para já, se inscreve, ativa, ó, rapidinho e fica com a gente no canal. E o nosso último feed de hoje é o LF TT11. O LF TT11 que também é um fundo de tijolo do tipo híbrido. O foco dos investimentos desse fundo estão aí focados em imóveis, né, na parte de imóveis residenciais ou títulos imobiliários que também estão ligados aí ao setor residencial. Lembrando, tem taxa de administração, tá, gente? Nesse fundo tem que olhar as taxas também. Esse fundo tem uma taxa de administração que é aqui de 0,20% ao ano. Agora sim. Vamos dar uma olhadinha, menino, vamos lá. Com os indicadores. Coloca para mim na tela, por favor, para que você avalie com calma, meu amor. Olha o que, que a gente vê, o fundo tem uma liquidez diária de 3.296, na minha opinião, muito baixo. PVP de 1,87, seu último rendimento foi de 2,41, pagou aí nos últimos 12 meses um dividend yield bem alto de 21,79%, o que equivale a um retorno mensal de 1,81%. Volta para mim, catoche do céu amado. Nossa, é muito, hein? 21% nos últimos 12 meses. Eu dei até aquela coçada na cabeça, sabe? Ah. Jesus, dando uma lambada na taxa Selic. Agora vamos ver como é que é a entrega desses dividendos desse fundo que nós queremos saber. Olhei na tela. Tem aí uma entrega boa de dividendos, teve uma baixa, mas agora ó, subiu e vem pagando bons dividendos, tá, gente? Então, em questão de histórico de evolução dos dividendos, tá aí na tela para vocês. Paga bons dividendos, sim. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo comigo. Catoche, nós queremos saber o seguinte: são 3 mil likes, 3 mil likes, ó. Dá like, like, like pra gente pro Catochinho vir aqui comigo apresentar de novo. E comenta aqui embaixo comigo. Você conhecia algum desses fundos imobiliários? Já investe? Eu quero saber, Comenta aí, Carol, eu invisto. Carol, eu conheço. Vamos engajar. Eu quero engajamento engajamento entre a gente. Um beijo de luz! Vou a Brasil, vou a longe, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.